a diretora do Instituto de Geociências da Universidade Federal de Minas Gerais, professora Márcia Maria Magela Machado. A representante da pós-graduação em Geografia do IGC UFMG, professora Rogata Soares Del Gaudio. A coordenadora do colegiado das licenciaturas da Universidade Federal de Minas Gerais, professora Gleides Rocha. E a coordenadora do 13º EMPEG, professora Valéria de Oliveira Roque Ascensão. Convidamos os presentes para, em posição de respeito, ouvirem o hino nacional brasileiro. Thank you.
meu Senhor. Com a palavra, o pró-reitor de graduação da Universidade Federal de Minas Gerais, professor Ricardo Takahashi. Então, pessoal, muito boa noite a todos, a todas, né? É um grande prazer para a Universidade Federal de Minas Gerais receber vocês aqui para esse encontro, né, para esse evento que sempre significa, né, no âmbito da universidade algo que é importante a gente lembrar disso, né? Eventos como esse, eventos científicos, são constitutivos daquilo que deve ser uma universidade. Eu creio que faz parte daquilo que nós somos, né? Nós professores de instituições diversas, esse duplo lugar, né? Esse duplo pertencimento. Cada um de nós pertence a uma instituição, cada um de nós pertence a um departamento, pertence a um setor de trabalho, lida lá com, a gente lida com os nossos estudantes, a gente está ali na nossa tarefa de formação no dia a dia, na nossa tarefa de levar adiante pesquisas, no caso aqui, né, pesquisas sobre ensino, algo duplamente relevante, né? E é nesses momentos em que a gente vem para o Congresso que se revela uma segunda identidade de todos nós, né? Revela-se um pertencimento que a gente tem em relação a uma área de conhecimento que transcende as instituições, né? Que transcende cada lugar em que cada um de nós normalmente está no dia a dia e que significa algo que vai ser comum a todos nós, lidar com um certo campo, lidar com um conjunto de saberes, lidar com essa troca de conhecimento que acaba dando um significado para aquilo que a gente faz no dia a dia, né? É nesses raros momentos em que uma área se reúne para intercâmbio, né, de conversa, seja sobre os aspectos técnicos do nosso campo de saber, seja pela própria interação aí individual, formação de novas amizades, de novos elos aí que vão, às vezes, ser o fio da meada de trabalhos importantes que a gente vai fazer ao longo da vida, né? Então, isso que a gente, às vezes, passa 3, 4 dias no ano fazendo, em um congresso, em um evento científico, é algo que constitui, é algo que é fundamental para aquilo que é ser uma universidade. Então, a gente tem uma enorme satisfação, primeiro, de ver um evento como esse acontecendo. A gente, na UFMG, a gente tem uma... É importante dizer, nós somos honrados por receber este evento e a gente considera que é obrigação desta universidade abrigar esse evento, assim como tantos outros que aqui passam todos os meses, né? E porque a gente sabe, né, que dessa maneira a gente está levando adiante essa tarefa nossa de construir o conhecimento, de construir aquilo que nos cabe levar adiante. Eu queria terminar essa breve fala só dizendo que eu acho que não podemos deixar de fazer uma breve menção a momentos que a gente vive, a circunstâncias pelas quais a gente passa, né? Eu creio que seja até redundante eu falar aqui de dificuldades, eu falar aqui de apreensões justas que nós estamos vivendo e que eu creio que todos nós aqui nesse auditório compartilhamos. E é importante a gente pontuar, eu creio que a universidade tem de ser, a instituição universitária, né, tem de ser altiva, tem de olhar para frente e tem de compreender, né, que lidar com momentos como esse, lidar com dificuldades que se apresentam para a gente, só tem uma receita que é infalível, que é a abordagem coletiva, que é a gente se reunir, a gente refletir a respeito daquilo que é o nosso dia a dia, daquilo que são os desafios a serem superados, e a partir daqui, a partir dessa
1 milhão de pessoas, né, a partir dessa síntese que a gente espera que se crie em um momento como esse, alguns dias aqui de evento, é que nós vamos apontar soluções para que, aqui a gente não fala, então, quando a gente fala de ensino, quando a gente fala de pesquisa, quando a gente fala de universidade, a gente não fala de um mês à frente, de um ano à frente, a gente fala de décadas à frente. É esse o horizonte que a gente tem de ter na nossa frente, é esse o horizonte que nos cabe trabalhar e nos cabe ter em consideração e que, de fato, é o que importa, é aquilo que nós estamos aqui construindo, um futuro que vai ser aquele, um futuro que a gente tem certeza que seja possível de ser construído, um futuro que esse país, eu creio, que merece e que cabe a nós desenhar, projetar e coletivamente construir. Obrigado. Com a palavra, a diretora do Instituto de Geociências da Universidade Federal de Minas Gerais, professora Márcia Maria Magela Machado. Boa noite a todas e a todos. É um prazer enorme estar aqui, recebê-los. Eu costumo dizer que a geografia é uma ciência muito especial. Faz parte da geografia ver o mundo de forma sistêmica. De todas as áreas da geografia, eu acho que essa, que é mote desse encontro, né, merece um carinho muito especial. Né? Trabalhar com formação do professor, com práticas didáticas visando a educação básica, é motivo de se orgulhar, né? O IGC tem orgulho dos professores, né, que trabalham com a base. Parabéns a todos vocês que estão aqui, né? Eu queria parabenizar, né, a Valéria, o Valadão. Eu não vou enumerar todos, porque nem nomear todos, porque eu não conseguiria, fatalmente eu esqueceria de alguém, mas na pessoa da professora Valéria Roque, do professor Roberto Valadão, eu agradeço e parabenizo a todos da organização desse evento. Né? É motivo de orgulho para o IGC. Vocês elevam o nome do IGC e da universidade. Muito obrigada pela oportunidade de estar aqui e de aprender com vocês. Tenham um evento maravilhoso e muito frutífero. Boa noite. Com a palavra, a representante da pós-graduação em Geografia do Instituto de Geociências da UFMG, professora Rogata Soares Del Gáudio. Boa noite a todos e a todas. Muito bem-vindos. É um prazer para nós, aqui da UFMG, receber todo mundo no evento que a gente espera que seja, que renda muitos frutos, especialmente no momento de muita tensão, com as contrarreformas educacionais e com os movimentos relacionados especialmente ao ensino de geografia. Eu falo em nome da pós-graduação, infelizmente nosso coordenador não pôde vir, e digo também que na nossa pós-graduação nós começamos este ano uma linha que é Política, Cultura e Ensino de Geografia. Então, é com muito prazer que eu digo a todos muito bem-vindos e um excelente encontro para todos nós. Muito obrigada. Com a palavra, a coordenadora do Colegiado das Licenciaturas da Universidade Federal de Minas Gerais, professora Gleides Rocha. Boa noite a todos. Bom, como eu não estou aqui no ofício de aluno, eu fiz uma cola, né? Porque, como coordenadora do Colegiado Especial das Licenciaturas, no momento em que a gente está aqui discutindo a reforma curricular dos 14 cursos de licenciatura da UFMG, é uma alegria, uma honra muito grande
participar, eu agradeço a coordenação, o convite, dessa mesa de abertura de um evento que discute não apenas o ensino, mas o ensino de geografia. Porque nós que trabalhamos com a formação docente sabemos que pensar o ensino, pensar o trabalho com a educação básica na universidade é uma tarefa que poucos assumem e não é uma tarefa simples de se assumir, né? É um trabalho muito, muito difícil, mas também muito significativo. Como Takahashi disse, é uma construção coletiva. E olhando a programação do evento, né, conhecimento sobre geografia escolar, pluralidade sociocultural, políticas educacionais, as diretrizes e propostas curriculares, conhecimentos e fundamentos didáticos na formação docente, conhecimento sobre a geografia escolar, suas linguagens e representações, nos coloca a relevância dos temas e das discussões que vocês estão propondo e o sentido que se tem, apesar do cenário atual, entender que esse processo de discussão e de construção também faz parte do nosso processo de luta e de resistência, porque ele está também nas nossas ações cotidianas. Então, bom trabalho a todos e a todas. Muito obrigada. Com a palavra, a coordenadora do 13º IMPEG, professora Valéria de Oliveira Roque Ascensão. Boa noite. Eu inicio cumprimentando aos componentes da mesa, o professor Ricardo Takahashi, a professora Márcia Magela, a professora Rogata Del Gaudio, minha companheira de linha, de pesquisa e de vida. Não que a gente seja casada. E a professora Gleides, por terem participado dessa abertura, que para mim a presença deles é de fato um diferencial. Bem, nós vivemos tempos difíceis, parcos recursos que trazem empecilhos para a pesquisa, para a realização de eventos. E sobre esse contexto, a estruturação de um evento como o IMPEG fez crescer a demanda pela união, pelo coletivo. Nesses 13 meses, eu posso afirmar que eu assisti, com o fim de se colocar esse 13º IMPEG de pé, a materialização de uma frase do Beto Guedes: um mais um é sempre mais que dois. Assim sendo, eu gostaria de expressar os meus mais verdadeiros agradecimentos àqueles que tornaram possível a concretização deste encontro. Primeiramente, ao Instituto de Geociências, sobretudo na figura das professoras Márcia e Vilma, respectivamente diretora e vice-diretora dessa instituição, e que garantiram 60% deste evento. Vocês fazem toda a diferença. Em seguida, ao UFMG, pela concessão dos espaços, esse auditório onde vão acontecer as mesas, onde nós faremos as exposições de pôsteres, os GTs, o lançamento e a exposição de livros. Aos meus queridos colegas de coordenação, Roberto Valadão, esse sim, meu marido acadêmico, a professora Carla Juscelia, que eu não tenho quanto agradecer a ela, estou sem óculos e eu não enxergo as pessoas. E a professora Rogata Del Gaudio, que está aqui comigo nessa mesa. Agradeço ao pool de universidades mineiras que nós conseguimos constituir, que foi decisivo para que nós estruturássemos esse evento na sua fase inicial. Agradeço ao UFMG, à Universidade Federal de Viçosa, à Universidade Federal de São João del Rei e à Universidade Federal de Juiz de Fora. Um agradecimento muito especial a um grupo do WhatsApp criado logo que se definiu que esse seria o local do 13º evento. Um grupo chamado, por mim mesma, Força Tarefa IMPEG, mas poderia ter tido outro nome. Somos todos malucos. No qual estão os meus amados amigos que o ensino de geografia me deu. Vanilton,
Carolina, Rafael, Antônio Carlos, Lucineide, Silvinha, Eliana Marta, Liz e Denis Richter. Obrigada por escutar as minhas lamúrias nesses 13 meses e por terem palavras sempre muito cândidas para mim. Agradeço a FAPEMIG e a CAPES, que deram um pouco de financiamento, muito menos do que a gente pediu, mas, enfim, deram alguma coisa. É verdade. Agradeço aos nossos maravilhosos monitores, que compraram a ideia desse evento para eles, cumprindo todas as tarefas que nós demos, e não foram poucas, brilhantemente, e sem os quais nós não teríamos estruturado esse evento. Eu não tenho como retornar para vocês o que vocês fizeram por nós. Mas, de uma forma muito especial, eu agradeço a vocês, meus colegas do ensino de geografia, que se inscreveram a partir de regras incomuns que exigiam o pagamento da inscrição antes mesmo da aprovação do trabalho. Não fosse essa aposta de vocês, nós não teríamos feito esse EMPEG. E é nesse sentido que eu digo com a maior sinceridade, esse evento é nosso. Ao escolher como tema central deste evento conhecimentos da geografia, percurso de formação docente e práticas da educação básica, a nossa pretensão é de que possamos refletir sobre um conjunto de temáticas presentes no cotidiano dos formadores e formadoras de geografia e no cotidiano dos professores de geografia atuantes na educação básica. Que temas? Pluralidade sociocultural, políticas educacionais, currículo, bases didáticas e metodológicas, linguagens, a partir das quais, dos quais nós construímos nossas práticas pedagógicas. Entretanto, nossa proposta é de que todas essas temáticas tenham como visada o conhecimento geográfico, que todas essas temáticas se dobrem a fim de que pensamos em qual medida os conhecimentos geográficos nos permitem abordá-las e, ao mesmo tempo, em que medida essas temáticas permitem que nós trabalhemos a espacialidade dos fenômenos. Sob essa perspectiva, há aqui um chamamento contrário a um possível esvaziamento de conhecimentos geográficos, tanto em nossas práticas como formadores, como nas práticas pedagógicas daqueles que formamos na educação básica. Tais questões urgem, sobretudo no momento em que vivemos. Não vou aqui repetir o que disse o professor Takahashi, mas sabemos todos que o momento é de crise, tensão, receio, e é horrível usar essa palavra, mas temeridade, para o nosso ensino, e para o ensino de geografia, sobretudo. Haja visto a proposta de reforma, aliás, a lei de reforma do ensino médio. Feitos os agradecimentos e o destaque do tema central deste evento, inspirada nesse auditório, eu encerro minha fala usando deliberadamente uma ideia que eu acho honestíssima, que é do Pablo Neruda, na autobiografia dele chamada Confesso que Vivi. Ele diz assim: se me fosse dada a chance de começar de novo, tomando novas decisões e caminhos, estejam certos, começaria amanhã, fazendo exatamente o mesmo trajeto. É nesse espírito que eu entrego para vocês o 13º EMPEG. Muito obrigada. Neste momento, convidamos a discente Ângela Esteves para, em nome dos organizadores do evento, proferir algumas palavras. Ué, isso não está no telefone, não. Eu que escrevi. Abaixa o microfone. Boa noite a todos. Em nome da organização do EMPEG, a gente queria fazer uma homenagem para a Valéria e dizer que, quem diria, né, que uma proposta pensada
há 13 meses daria tão certo e com uma identidade que contagiou todo mundo, uma identidade tão Valéria Roque, chique e alegre. É, mesmo apesar das noites mal dormidas, das tensões e muitas tensões, a gente queria agradecer por você ter se mantido firme e por ter acolhido a gente pelo carinho que sempre esteve em todo momento desse processo. É, a gente queria agradecer muito a oportunidade de poder estar aqui trabalhando junto, mais uma vez, no meu caso. E queria dizer para você que você é necessária, sim. Anota isso aí, é anotadinho. Você é muito necessária e que pessoas como você são difíceis de serem encontradas na universidade. Mas você é uma pessoa muito necessária. E a gente queria te agradecer por tudo, pelo evento e por todo carinho, por ter acolhido a gente sempre. Conduzido tudo com muita responsabilidade e maravilhosamente bem. Só falta agora que dá valer para fazer um discurso. Estou silêncio. Posso fazer? Eu tomo a liberdade de quebrar o protocolo para convidar a professora Valéria, caso ela queira fazer alguma manifestação nesse momento. Isso é quebrar o protocolo, né, Daniel? Isso é ruptura total com o que eu escrevi e mandei para você bem de jeito. Já começou com a Ângela. Eu escrevo tudo para ninguém romper com o meu protocolo, porque eu sou controladora. É, qualquer pessoa nos homenageando é algo muito bom, muito agradável. Mas quando você, quando nós, e vocês já devem ter tido essa experiência, quando nós recebemos isso dos nossos alunos, isso tem um sentido diferente. Eu sempre digo que na minha vida, desde muito pequena, eu tinha duas pretensões: ter uma família e ter uma carreira. E eu queria ser professora, desde muito, muito jovem. É, eu me considero uma pessoa bem-sucedida, porque eu tenho minha família, que me é muito cara. Quem me vê no Facebook está sempre vendo lá minha família, que o Facebook também me é muito caro. E tenho o privilégio de ser professora, de ter o contato com esses meus alunos, que são definitivamente pessoas em quem eu aposto todos os dias, mas que me dão retorno também todos os dias. Me deram orquídea, que eles sabem que é minha flor predileta, porque tudo eu conto, né? Mas eu fiquei absolutamente surpresa, não fazia ideia, e ainda falei aqui com a Gleisa. Eu falei: Gleisa, isso não dá no protocolo, porque eu que escrevi. Mas vocês estão perdoados, Daniel também. Muito obrigada, muito obrigada, muito obrigada, de verdade. Vocês também fazem a diferença, porque nós, professores, só existimos em função dos nossos alunos. Às vezes, alguns se esquecem disso. Não nós que estamos aqui. Outros, que infelizmente aqui não estão, e deveriam ouvir isso constantemente. A coisa mais importante que nós temos são os nossos alunos. Todo o resto deriva disso. Muito obrigada. Agradeço.
agradecemos a presença dos componentes da mesa de abertura e os convidamos a ocuparem seus lugares no auditório a fim de assistirem à continuidade da programação. Convidamos, neste momento,